gente, eu sou Luigi. Mas a Itália veio aqui pro Brasil pra conseguir mais uma estrelinha no peito. Da hora, né? Deixa eu tirar o bonezinho do Luigi. Deixa eu pegar o meu. Deixa eu parar de usar essa voz. O Bruno Luigi, aí, quer dizer, o Bruno, que é o Bruno Luigi. Enfim, ele. É, ele começou muito bem, ele começou falando aí que a seleção italiana que tem 4 estrelas, hein? Ela é tetra. Ela é tetra. Já tá? Pode levar a taça pra sempre, hein? Aquela. Não é a taça das bolinhas. Não. Ah, tá. Não. É brincadeira, Flamengo e São Paulo. Isso aí é nossa. A seleção italiana que tem 4 estrelas, ela é tetra campeã mundial. Ela vem pro Brasil aí. É, teve uma boa campanha nas eliminatórias, mas ela vem meio. A Itália ela sempre vem desacreditada, pra falar a verdade. Ela mas o importante sempre... é que ela vem. Ela vem, né? Tanto que eu e vai ter Copa. Tanto que eu tô até de palestra Itália. É, ah, é verdade. Por um motivo muito justo. Porque o Palestra Itália, o Palmeiras, se vocês conhecem, ele foi fundado por italianos. Então eles vieram da Itália, deixaram o Palmeiras aqui e vazaram. Tipo, ó, toma aí essa porra aí e foda-se. Então como eles vão vir aqui pro Brasil, eles já podiam fazer o favor de levar o Palmeiras de volta pra acabar com o sofrimento, né? Que ultimamente tem sido bastante até, porra, né? Nem fale. Não, mas a seleção italiana, ela foi bem nas eliminatórias. Ela teve 6 vitórias, 4 empates e nenhuma derrota. Foram 19 gols marcados, sendo 9 deles do Balotelli. Parece o Palmeiras. Igualzinho, né? Igual. Só que... Segue o jogo. Desculpa aí. Não, mas falando sério aqui, galera, o Balotelli ele foi o destaque da seleção italiana nas eliminatórias, apesar de todo o temperamento que ele tem. Não é um cara tão tranquilo de ser domado pela comissão técnica, até pelos próprios companheiros. Você já tá ligado, né? Que ele já deu um salve no Ronaldo, né? Pegou e falou, ei, Ronaldo, como é que tá a parada aí no Brasil? Tá, Ronaldo? Pô, peixe. Peixe é o Romário que fala. Romário, eles não são muito chegados. Não, meu irmão. A parada tá sinistra aqui no Brasil, várias mulatas, vários rolés, é só colar, pode vir. Mas... Hashtag Demorale. Mas saiu uma notícia recentemente aí, momento TV Fama. Foi TV Fama. Vou destilar o meu veneno. Tá mandando bem. Que o Balotelli pediu a namorada dele em casamento lá no Rio. Sai uma notícia toda, e mesmo assim ele vai pra night, vai curtir os rolês lá do Rio. Olha, eu ia comprometer nossa equipe, os apresentadores aqui, falando do rolê, mas é melhor deixar quieto. Não precisava, né? Enfim, foco no que interessa aqui. É brincadeira, hein? Brincadeira. Brincadeira. Mas é o Léo que edita, então se ele achar que isso vai dar problema pra ele... Ah, o Léo tá junto. Ele mesmo corta. Ah, tem o Léo. Não, não citei nomes. Ah, não, beleza, não. Só um... Falando, vamos foco aqui, ó, o Léo tá lendo cara feio. Então, na seleção italiana, nas eliminatórias, a gente falou que na Espanha tiveram 2 brasileiros que se naturalizaram pra jogar a Copa do Mundo por lá. E na Itália teve a mesma coisa, teve o Thiago Motta. Ele começou a carreira dele no Juventus da Moca. Motta, entendeu? Começou a carreira dele no Juventus, foi pro Barcelona, ainda novinho, fez a carreira dele toda na Europa. Mó caminhada no futebol, mó né? Nossa, que bonita essa. Mó caminhada no futebol. E hoje ele tá atuando no Paris Saint-Germain. É um volante ele de destaque lá. Está atuando, é. Porque aquele país. Ser faz, ou não ser. Ser caneleiro ou não ser, né? Eis a questão. Exato, porque ele gosta de uma pancada, gosta de uma porrada. E além dele, a seleção italiana tem. Além dele, a seleção italiana ele tem outros destaques, como o Pirlo, André Pirlo, volante, sensacional. Tem o Buffon, que é um goleiro espetacular. E, aliás, desnecessário, hein? Então, antes de você falar dos Nossa. Destaques aí, a Itália tem um negócio muito legal, velho, que é, tipo, que é o hino deles, né? Aquele Itália, Itália, l'amore, e meu nome, lara, lara. Tá, tipo, mó da hora. Então ela vai tocar muito no... Isso! No, é que essas coisas que tem aqui no Brasil não parecem muito com estádio. Tá tudo meio acabado, tudo meio cinza. E é engraçado, pode ver tanto que os torcedores italianos, eles fizeram a escalação dos jogadores no ritmo do hino. Mentira. Bota aí, Léo. Parolo, buffon per il e si rigu. Abate Aguilani, Tiago Motta, la nocchia e Cerci con Pirlo, Prandelli, Diavo, sì!
viu que da hora, louco, velho? Mano. Que louco. Já pensou a gente só falando nesse ritmo? Que da hora. Segue o texto. Então, a seleção internet tem outros destaques também. Tem o Cassano, que é experiente, jogou no Real Madrid, começou na Roma e hoje tá na tá no Parma, gente. Desculpa, Cassano. Perdão, nossa, cara. Baita informação. Vai me xingar no Twitter. Baita informação, diga-se de passagem. Então, tem outros jogadores. Aquilani, Candreva, De Rossi. Gosta de uma pancada. Aliás, então, falando do De Rossi, cara, ele tem uma tatuagem mais original de todas da Copa do Mundo. Eu sei que todo mundo já viu, tá? Mas é que eu gosto de jogar dando porrada. Tá aqui embaixo, aqui, ó. Eu gosto de jogar dando porrada. Eu gosto. Muito louco. Não sou de porrada. Mas eu gosto de um cara mais classudo, que é o caso do Pirlo, né? O Pirlo que vai encontrar aqui no Brasil seu colega de infância, o Paulo Baier, né? Então os caras começaram a jogar desde pequeno, desde 1910, tiveram a chance de formar o primeiro time do Corinthians e tal, não quiseram, seguiram sua carreira e depois de 104 anos de história no futebol, os dois vão se reencontrar aqui no Brasil. Você lembra que a gente entrevistou o Thiago Ribeiro? Nossa. E ele falou do Pirlo? Falou mesmo. Ele falou que jogava na frente e tal. Mais complicado, falou, né? Mais que... complicado. Era o Pirlo. O Pirlo. Ele com uma facilidade pra bater na bola. Bota ele lá, bota Thiago aí. Ribeiro. Que é o Pirlo. Né? Ele tem, né, muita qualidade com a bola no pé. O Pirlo realmente, acredito que fazendo essa função, é o melhor, né? É o melhor que eu vi jogar assim. Aí, tá vendo o Thiago Ribeiro? Ai, mano. Que idiota, cara. Ai, mano. Isso é besta, né? Mais algum destaque, Rafa? Depois disso aí, não. Já era? Somente com a Anísio seu aí. Eu tenho uma última piada. Eu fiquei muito surpreso com a idade do Buffon, que é? 30... Ah, não, ele tem mais, vai ter uns 40 nas costas. Não, mas tá lá, pode olhar no Wikipedia. 36 anos, o Buffon tem só 36 anos. Eu jogo no videogame com ele desde o Atari e ele tem só 36 anos. Buffon é gato. Tranquilo. Isso é verdade. Não, gato no sentido de mudar a idade, adulterou. Ah, não. Entendi. É, aí eu já não sei. Esse eu não sei, mas que ele é gato. É mesmo. Não, gato... Tá. Curta a página! É, então, ó, complica as coisas, hein? Então, curta a página aí, gente, ó, curta aqui embaixo, deu trabalho pra fazer o vídeo, mentira, não deu não. É, dá um curtir lá, né? Um curtizinho. Que nem aquele P da Juju, ó. Curtiu? Dá uma compartilha com seus amigos aí, acessa o site, acessa a fanpage, acessa o BIP, acessa o que quiser. Acessa o nosso Orkut, Instagram. Acessa o Orkut. Meu Instagram. Acessa o ICQ. Mais alguma coisa? Isso aí. Chega, né? Era pra fazer tipo... Curta nossa página e também o Facebook. Entrei no site. Canto bem, né? Assine o canal e não sei mais o ritmo. Tranan, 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 tranan.